Já fui! Vamos, cara! Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartini. Muito bem-vindos a mais um episódio da Pipa! Ora, continuamos agora com o Alex Hunter. Eu vou para já aqui andar no jogo. Temos feito com a Kim e com o William e temos tido muito bons resultados. Tem corrido muito, muito, muito bem. Eu estou a adorar jogar esta porcaria. E pessoal, continuem a dar aí os vossos likes e a subscrever o canal. Se ainda não fizeram, partilhem que eu agradeço imenso e ajuda aqui o canal, a nossa comunidade a crescer. Ora, vamos lá. Então, tentar no último jogo conseguimos... Não conseguimos marcar o gol, mas fizemos um excelente passe para o Casemiro que finalizou em grande. Tivemos uma excelente pontuação, 8,8, 8,9, qualquer coisa assim. Foi muito bom. Portanto, vamos tentar com que seja igual agora. Esta parte. Ui! Íamos chegando com a bola. Passa, passa aí, olha aí. Olha ali na linha. Foi. Oh, merda, o gajo agarrou-me. Mas era uma boa desmarcação. Era muito bem jogado. Se o gajo não me ter agarrado. Olha o jogo! Não? Troca, troca a bola. As bolas girarem. Olha aí o Casemiro, o meu amigo. Oh, caraças! Deixa-me ir para aqui. Para trás, para trás. Isso. Dá-lhe. Ah, caminho. Ganhou, ganhou. Ui. O que é que foi isso? Ah, nossa. Eu fiz um mau passo, um mau pedido, né? Olha aí, olha aí, olha aí. Rápido, rápido. Vem cá para fora a bola. Boa. Oh, tinhas mamim, caras. Que isso? Ainda eu não pedi nada, é? Ele é que fez mal o passe. E eu? Ei, onde é que vais? Ai, menino. Faz a bola rodar, faz a bola rodar. Casemiro, dá-me a mim, cara. Nós somos amigos. Desculpa, desculpa, desculpa. Desculpa, tens razão, foi um mau passe. Ah, caraças! Se o gajo não vem com o outro. E tantos! Está tudo a atacar, ok? Não se esqueçam de defender, hein? Pumba! Shhh, tem uma pastilha este homem, pá! Ai, saiu o passo furado. Toma! Ok, ok, não foi desta. A gente já lá chega, hein? Nós só temos 3 defesas, é? Ou são 4, não vi. Corta, ah, caras, se ganhas a bola aí. Oh, estúpido, podia ter continuado a correr, ficava com a bola. Bora, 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 já foi, Bale. Vai lá, vai lá. Ah, oh, caraças. Nossa, não. Oh, é deles. Cocó. É deles, é cocó. Just worried about the rain only in that it's impairing a bit our visibility of the proceedings out there on the pitch. Yeah, we're nice and dry up here, but unlike the players, who will be pretty wet after the game. Aí no Casemiro. Tem que vir ao buscar, né? Real Madrid today. It goes out wide again. Oh, que merda. Promise about that build up until that challenge. Now Nacho. Casemiro. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe! Corta, corta a bola! Ei, que mau passe! Que mau passe! Desmarquei, eu pus a desmarcar, não sei porque a bola ficou tão curta. Corta! Corta, Marcelo! Well defended, not just... Aí Casemiro.
Modric. Tá na linha. Is Casemiro. Isso, isso. Faz a bola rodar. Oh, da larga-me, pá. Que merda. Que porcaria do caraças, pá. Os gajos estão sempre a agarrar, filhos de uma égua, pá. Vamos a jogar bem. Well, we're up and running again for the second half. No change in the weather, I'm sad to say. Passa uma bola. The sky is still heavy and the rain still falling. Here's Casemiro. Oh, foi! Cleared the ball. Foi bem, foi bem. For Real Madrid. Now Casemiro. Hunter. Modric. Oh, caraça! Ela passa! Reflected behind. Larga-me, cabrão. And in it goes. Casemiro! Bem, Casemiro. Ganhou, ganhou a bola. Que merda. Ganhou, mas ganhou mal, pá. Ui, que posse. Perigoso, perigoso. Perigosíssimo. Vai, contra-ataque, eu tô lá sozinho, só com dois. Agora já não, né? Now Casemiro. Carvajal. Ah, que porcaria, oh Hunter. Já tá lá dentro. Toma, toma, caroças. Não marcamos, mas fazemos assistências. É assim. Boa, boa, excelente, excelente. Bem jogado ali, toscos. Deixarem a bola e a minha mercê. Ui. A pressiona que eles estão todos comidos. Espera, eles estão todos mamados. Modric. Boa, boa. Ui, que é isto, Hunter? Que é isto? Daí o... Caraças. Tinha o... Casemiro ao meio, pá. Daí para... Ah, dá para trás. Dá, que mau bocado. Agora Casemiro. Modric. Bem jogado. Toma! Foi bem jogado ali, por acaso. Por acaso foi bem jogado. Oi, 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 oi. Corta a minha bola. Vem, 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 vem. Nossa, é nossa. Ah, caraças. Gosto, gosto. Gostei muito, gostei muito. Foi um remate muito forte, mesmo, mesmo forte. Gostei mesmo muito. É isso para mim? Não. O Bale. Neatly intercepted. Daí o Casemiro. It's Isco. Here's Casemiro. Not a threat at the moment, but they have got the ball and that, I suppose, is a threat. Daí no meio, Isco. Modric. Hunter. Ah, queria dar a finta, pá. É isto. Dava a dar ali uma fintinha para ter a oportunidade para rematar. Not long now for Real Madrid. Yet the fans fully expecting to go home with the win here. Ah, caralho! Ui, ainda deu! Já foi! Já foi! Alex Hunter. Que grande golo do Bale! Mesmo em jeito! Espetáculo! E a assistência, preparou a bola e pimba! Muito bem, sim senhora! Que grande gol, pá! Que grande gol, senhor Bale! Mais uma assistência, é? Somos o avançado das assistências. A cueca para quê? Para depois a bola ir para fora. Ok, estamos a ficar cansadinhos, já temos ali só meia barra de energia. Não podemos recuar muito agora.
Depois lá à frente não temos sprint para chegar. Ui! Vai, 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 vai! Pressiona o gás, caraças! Já ganhámos! Ah! Mal timing! Então fez um quarto de caraças, ó! Mal timing o quê? Fiona! Antes gaja, estamos a ganhar 2 gemas, não descansa! Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. É, vamos para o meio. Vamos buscar. Não. Acabou. Bem jogado, bem jogado. Muito bem. Vamos em grande. 2 vezes com quase 9 de pontuação. Pois é. Bora lá, bora lá. Continuar assim em grande. Precisa que a equipa ganhe e que a gente jogue bem. Se marcarmos gols ou não, opa, se não conseguimos, se marcarmos melhor, né? Se não conseguimos, desde que a gente jogue bem, façamos a nossa parte. E também compete em fazer assistências, né? Portanto, a equipa marcar. Vamos lá ver então, o que temos mais? Depois de mais um grande jogo. Ok, 8.8, 2 assistências, 34 milhões a subir. Muito bem. Espera só, e lá. Ok, temos aqui, fez uma assistência para jogo. Grande forma, get up sem armas. E joga assim que o resto. É espetáculo, pai, isso é um espetáculo. Leve 3 assistências. Ora, t-shirt, o que é que temos aí? Ah, fixe. Ali com logo a todo giro. Aspecto. Tens de aspecto. Cabelo maior, pode ser isto. O decorrer do tempo vai crescendo, né? Se a gente não for a baieta. Esteiras. Onde está a esteira? Era este? Não. Nossa, tanta esteira! Umas douradas agora. Ok. Ah, o Ronaldo já teve umas esteiras assim, não já? E a treino! Finish. Okay. Let's go. Finalização! É o que eu preciso. Ok, vamos lá. É isso, que a gente somos bons é nas assistências. Ok, fora de jogo. Ah, também conta aqui, caraças. Oh, quem és tu? Enganei-me. Oh, que merda. Ah, isto está muito mal, está muito mal. Bem jogado. Isto está muito mal. Penalti! É o Varane! Oh, que merda! Isto é que é péssimo! Que é péssimo! Que é péssimo! Caraças, passa a bola ao Hunter! Pá. Que mal! Temos que jogar isto outra vez. Ok. Está lá dentro. Ah, defendeu, cabrão. Toma. Oh, poste, caraças, pá. Ai, tanta força. Saiu. Não, boa. Toma. Ui, defendeu. Já está lá dentro! Toma! Muito bem! Há bocado não sei o que é que se passou na primeira parte, a gente fizemos isto muito mal! Cenários de atacante de... atacante de novato? Ah lá! Oh! Catanga!
Uma! Tá fora de jogo. Esqueci, pá. Ah! Tá, mete lá dentro! Ainda tá nossa! Que isso? Que isso, pá? Que isso? Espetáculo! Muito bem! Já foi! Mal passa, Hunter! Tem que buscar a bola! Que merda! Já foi! Uma lá dentro! Não! Ok! Está lá dentro! Boa! Vê se ainda conseguimos o A, vá! Oh, ainda conseguimos o excelente! Muito bem! Muito bem! Ok, conseguimos tudo bem. Conseguimos tudo muito bem. Ainda não dá para iniciar o desafio, pá. Já está bloqueado. Mas eu sou bem grande. Ok, vamos lá ver se ainda fazemos mais um joguito. Acho que ainda dá tempo. Personalização. Temos aí equipamento, esteiras, mais umas, é lá. Não, mas vamos jogar com as douradas agora. Não é jogo? É vídeo? O que temos? Ah, meinho! Diz uma mãe. Toma. Tens hipótese. Tens hipótese. Oh, oh. Venha comigo, pá. Ai, pai. Olha a pontuação a crescer. Ah, isto é fácil. Tem pim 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 pim. Ok, já como Hunter. Então, mas eu nem vi sequer contra quem é que era, pá. Não apareceu lá nada, viemos logo assim para o jogo. Ok, menções. Eu vou vê-lo no evento. FIFA não diz erro de racismo. Fixe. Olha, Neymar. Estou à espera de ver o Hunter lá tudo à frente do Spurs. Para todos os olhos postos nele. Marca os gols que quiseres. Pá, eu tento, né? Eu tento marcar, mas não consigo. Só faço assistências. Sim, quem não tem cão, caça com gato. Ui, UEFA. UEFA. UEFA Liga de Campeões. Liga de Campeões. As the group stage business begins for these two teams. Always an exciting prospect, Lee. Absolutely, Derek. Real Madrid, big expectations on that log, pa. Always dynamic up front, but even more so now with the introduction of Alex Hunter over the summer. He's hungry, he's talented. Reminds me a little bit of Marcus Rashford. Always working. Ah, que sorte. Shoulder of the defender. Defenders don't like that. Given away by Victor Wanyama. Que? Well, it was an incredible campaign, wasn't it? It's hard enough to immaculately placed by Casemiro. Toma! Oh, cabrão, ainda curtou. É vai. Ah, caraças. Bem jogado, bem jogado, pessoal. Parando, direito mesmo essa cabeça. Pá. Ganhou? Que isso? Casemiro, bora! Então! Oh, isto... Estava a dormir o gajo ou o quê? Foi direito a ele, nem se desviou. Triste, preguiçíssimo. Da Liga dos Campeões, pá, não é para estar a brincar. Queres dormir, ficavas em casa. Dá-me a bola. Ei! Ah, estava a ver. Well,
Ui, quase ganhávamos a bola aqui. Bora, bora, pressiona os gajos. Son. Davis. Olha em cima deles, pá. Eriksen. Wanyama. Wanyama. Tottenham make progress, but what can they produce from this position? Bale. Ganha, Bale, ganha, ganha. Ganha a bola, pá. Son. Now Ben Davis. Ah, por pouco. Wanyama. Moussa Dembélé now. Olha! Ei, olha, deram-me uma castadinha! Foda! Filho de uma ego! Deu-me ali um toquezinho, cortou-me logo o arranca! A sério! Que isso, Asensio? Corta! Ai, dá-lhe! Agora que devias dar é que não deste! Mas cada uma também! Where Real Madrid are concerned, you're witnessing history. Well, absolutely. Their history would suggest that they need to win every game because the pressure is always on them. And quite right, so very, very close to my heart because they came over in 99 and played in my testimonial. So I love Real Madrid. Very generous of them. Olha aqui. This is Gareth Bale. By no means on his own here. Cutting infield here. Caraças. And he's opted out of play, so a throw-in is the decision. Tony Kroos. In there by Gareth Bale. Olha aqui. Look at Modric. Ai, caraças, devia ter dado de primeira. Devia ter dado de primeira. Larga-me. Uma! Ai, bem jogado. Concentration. Bora, bora. Trippier. Oh, anda lá, pá. Pressiona, pressiona. Engan. Graças. Casemiro. A sério, quando eu chego lá. Oh, que porcaria. Estou a gozar comigo. Casemiro, é que sou teu amigo, pá. Passa uma bola, se faz favor. Fogo. Com medo de ir para a frente com a bola. Espetáculo! Toma, caraças! Muito bem! Que espetáculo! Olha lá, viu o tiro lá da outra ponta? Grande passe de Gareth Bale. Depois de primeira ali, a bomboca lá para dentro. Oi, caraças! Boa, boa! Primeira parte já está. Vamos a ganhar 1-0. Ok. Ainda dá tempo para acabar. Vamos lá. Ui. Faz esses passos, faz. Depois diz que eu te ganho a bola. Vou pomba lá para dentro. Vais rodar. Ui, ia piscando-se a bola. Dá-lhe, dá-lhe. Já fui. Vai buscar. Assim dá gosto de jogar, assim dá gosto de jogar. Muito bem. Mais uma assistência para Alex Hunter, o avançado com mais assistências no mundo. Espetáculo. Ora, pressione. Vala, vala, vala. Anda, vai. Oi, Graeme. Para não é que eu queria. Venganho. Oh! Ah, caraça, não sei eu. Daí lançado o Bale. E a sua rapidez de flecha. Venha, oh, Marcelo. Marcelo. Oh, Marcelo. Ah,
Ei, estou no meio. Se alguém quiser passar a bola, estou aqui. Toni Kroos. Here's Carvajal. This is Gareth Bale. Oi. Good tackle. Merda. Dembele. Tem razão, foi uma má opção. O que é? Defender. Não sei o quê. Ah, só está com o Hunter, só está com o Ternas. Hunter também defende, pá. Que é, mister? Vou chegar bem, mister. Obrigado. Estás aqui. Ah, bem. Mas a quer ali a mexer no ar. Casemiro. Dá-lhe, Casemiro. Oh, caraças! Merda. Eu não apanhei bem aqui o toque da finta. De vez em quando sai. Oh, Casemiro. Oh, caraças, quer que me dê uma caçada? Estão-me sempre a bater estes cabrões. Quando o árbitro não está a ver, pumba! Pumba no Hunter! Casemiro. E? So 20 minutes to go. Ok. Olha que lindo. Ah, olha, olha. Já foi, já foi! Vai buscar! O que é que foi o Isco, não foi? Yeah. Nice! Muito bem, mais uma assistência e já vamos com 5 lançadas para 100 assistências. Crias também, não? Até lá, ó, ó, ó. Espetáculo! Ali tivemos um bocadinho só. Mas que espetáculo! Graças, estão a jogar meio comigo ou quê? Lamela, 15 minutos remaining. Senhor Gás, deixa jogar, hein? Pois é. Ah, caraças. Ui, que estúpido. Estás a fazer no chão, Hunter? Ah, era o truque, não era? Para depois apanhar a bola. O que é que foi isso? Ah, não foi para mim, de certeza. They've let their standards drop. Inexcusable, really. Back to the drawing board, I'm afraid. No way back from here for me. Pressiona, pressiona. Dava-se a volta para ganhar a bola. Já foi. Estou aqui na mesma. Uma! Ai, graças! Bem jogado, Hunter! Hunter! Bomba! Pouco. Vem a bola. Isso, não deixa o gajo vir para a frente. Pode dizer agora que ele vai chutar. Vem o Casemiro. Nossa. Ganho. Então. Boa. Estou lá na frente. Temos dois. Está aqui o Special on Hunter. Caraças. Carvajal. Ui, não é bem gols agora, a esta altura do campeonato, pá. Gol. Caraças. Culpa minha, né? Eu é que tentei dar de cabeça e não deu nada. O baixinho, o seu pequenino, pá. Mas ganhamos o jogo. Foi bem bom, fizemos excelente trabalho. Marcámos um gol, duas assistências. Querem melhor? Querem melhor? Pá, Ronaldo, qual que é? Hunter, pá, Hunter. Bem jogado, grande desempenho, 9.2. Demos duas assistências e quebrámos o empate. Ganhámos o encontro 3-1. Ora. Agora é para valer, vê-se a partida na fase de grupos da UEFA. Wait, you finally had your first taste of Champions League football.
Pois é. You said it, mate. Finally. Champions League is where Europe's best players take the game to the next level, and I'm just so happy to finally be able to get my chance to do just that. Nada. So you feel as though you belong? Yeah, sem dúvida. Mate. Best believe I belong. Thank you, Alex. Yeah. É, podemos ser de vez em quando um bocadinho assim cocky. É. Temos ali sempre bastante passivos, mas de vez em quando. Uma. Como é que temos os nossos adeptos? Ui. Ah! Estamos a quase em telepatia! Boa! Lá no topo! Viu os seguidores? Mil e tal seguidores, bem bom! Estamos a quase a conseguir o desafio, que eu não sei ainda bem o que é, ainda não fiz nenhum. Com o nosso amigo Casemiro. Temos estado a jogar bem em equipa. Ui, tanta coisa nova! Guarda-roupa. T-shirt. Ok, temos uma t-shirt básica, aqui vários casacos, umas calças e... Eish, que é isto tudo? Chuteiras, chuteira verde, chuteira vermelha, mas eu queria aquelas lá de cima, né? Por estas assim uma vez. Fita no tornozelo vermelho, pá. Bordou, ok. As fitas temos quase todas já, né? Ainda há mais. Ainda há mais coisas para baixo. Agora podemos pôr fitinhas também no pulso. Fita cor-de-rosa. Eu não posso porque eu não jogo com camisolas compridas, pá. Ok, onde é que está a outra? Já até passei. E luvas e tudo. E vamos para a neve agora? Só que estamos a jogar na Liga dos Campeões, vamos querer o quê? Jogar na Rússia? Um gol, jogo, grande esforço, Real Madrid passa Spurs. Nossa razão por contratarmos, qualidade, gol. Bem. Ok. Vamos aqui. O que é que temos? Fazer aqui o treino. Pois já não temos mais tempo. Bora, bora, dá-lhe, que é o chão. Pois está muito tarde já. Ya. Cruzamentos. Precise execution. Olha! Vem buscar! Fazer a geneira! Bomba! Ah! Tem que vir buscar, pá! Não fiquem aí atrás! Oh, pronto! Toma lá! Uhul! Ok! É, ficam aí atrás, são mesmo estúpidos, pá. Toma! Ai, que merda, pá. Posso escolher o gajo? Não. Isso. Bicicleta! Chuta! Boa! Ah! Vamos continuar, a gente também não precisa de muito... muito papasses. Precisamos é disto, isto é precisamos. Penaltizito. Isto sim, olha lá, está para fora, o Hunter. Jogado. Uhul! Adentro! E... Ah, Hunter! Sério? Bem jogado. Só está em frente, eh? Boa. Mais dois para fazer. Bem jogado, mais um. Mas Zidane, eh? Zidane. Oi, tinha que ser com mais força. Ok. Bem jogado, rapaz. Viemos ali. Subimos o quê? Equilíbrio? Ui, precisão de longa distância e feito. Ok. Oh, iniciar desafio. Traz os bonecos de alvo, deixa ela ver, já agora.
O que é que temos de fazer? Marca mais gols que o teu adversário quando evitas os obstáculos. Ok. 35% of all shots on target from inside the box are goals. 1 in 3. I like those odds. Oh yeah? Yeah. Show me you can hit that percentage. You're on. Ok, vamos a isso. O que é que temos de fazer? É passar pelos bonecos, né? Oi, estamos do outro lado, que estúpido! Que merda! Boa! Ah, que merda! Oh, não acredito que ele nos vai ganhar! Vamos lá! Uma... Ah, não! Temos que repetir esta merda. O que é que se passa aqui? Tá? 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 4000? Toma! Vai buscar, Hunter? Toma! Temos 7 mil ou somos nós? Não, somos, não somos. Toma! Ui! Haha! Conseguimos, foi por pouco, foi por pouco. Tu aprendes a vir a mestre. Hunter, very impressive. Cheers, mate. With finishing like that, I think the managers will find a good use for you. Well, I hope so. Aham, I didn't come here to warm the bench, you know. Era só que faltava. Ficar ao banco, não? Boa, sucesso. Conseguimos mais força, subiu, é isso? Ganhamos ao nosso mentor. Good work today. Please... Ganha-se bom fim de semana. Bora lá. Bora lá. Ok. Onde eu pertenço, por favor, eu gosto de vitórias, ao lado de vitórias. Vocês sabem que só me existem Hollis Hunter. Pois é. Camisolas. Guarda-roupa. What the fuck? Ok. Quero agora uma preta. Umas calças assim mais ganga. Calça cinza. Espeto. Ah, é só tatuagens. Não me interessam. Braço esquerdo. Também não me interessa. Equipamento, mais duas estrelas? E por cá temos as estrelas todas, né? Falta para aí 4 ou 5? Não, um bocadinho mais talvez. Oi, que giro. Estão engraçado. Ok. Pensei contra quem? Contra a Marselha. Ok pessoal, isto está tudo a correr muito bem. Ainda não tivemos assim nenhuma desilusão. Temos ganho os jogos. Agora vamos jogar contra o Marselha. Vamos ver como é que corre, mas só no próximo episódio. Hoje vamos ficar por aqui. Quanto a vocês, vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!